Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui do canal do Bin, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui pro meu canal, rapaziada. Galera, ó, seguinte, hoje estamos trazendo morto-vivo no Free Fire, faz muito tempo que eu não trago. Estamos voltando aí a fazer as brincadeiras que a gente fazia antigamente. E a Factoy tá um pouquinho longe, mas acho que dá pra chegar, né, rapaziada? Então galera, ó, deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho pra o YouTube sempre te mandar as notificações dos vídeos. E galera, dá uma conferida aí se você desativou o pop-up aí, as notificações pop-up. Que às vezes você fala, ah, Bin, eu tô recebendo seus vídeos. Mas você vê a thumb, né, pessoal? Você acaba vendo a thumb ali de recomendado do YouTube. Mas aquela notificação do sino, o pop-upzinho que aparece na sua tela, não aparece às vezes porque você desativou. Você vai lá no aplicativo desativar notificações, essas coisas. E aí você acaba parando de receber, né? Galera, vou pedir só um favor, não taca gelo não, a tropinha que tá caindo aí, porque senão vai ficar um negócio meio cansado. E deixa, vamos tentar achar um lugar mais limpinho. Caraca, tá cheio de gelo a faca, mano. O negócio tá doido, vai. Ih, muito colado, tá todo mundo muito colado, galera. Acho que essa parede é melhorzinha, né? Vai lá, 39 pessoas ali, hein. Vamos lá, morto é agachado, vivo é de pé e dorme é deitado, tá, pessoal? Se eu falar dorme, vocês deita e se arrasta no chão. Vocês ficam... Não, não precisa se arrastar, só deita. É agachado, é morto e em pé é vivo, beleza? Vamos lá, tropa. Todo mundo vivo, todo mundo tá vivo, ninguém morreu. Esse e esse, vem mais pra cá. Pode ficar na frente assim, ó, não tem problema. Que eu acho que dá pra eu ver daqui de cima. Vamos lá, dorme. Ah, mano, pelo amor de Deus, ninguém deixou bala pro pai não, véi. Não deixaram munição pra mim não, mano. Galera pegou a arma e não tem bala, que isso. Vamos lá, eu pedi aquela hora, menininha, dropa a bala aí. Vocês não droparam? Aí, agora droparam, coisa boa, vambora. Então galera, ó, primeira rodadinha, vai ter que ser um pouquinho mais rápido, porque daqui a pouco o gás vem, né galera? Vivo! Vivo vocês apertam de pular, tá pessoal? Pra vocês pular, isso, aperta só de pular que vocês já ficam vivos. Aí. Beleza. Não, não, não. Não precisa ficar pulando. É tipo assim, você tá deitado, você aperta o de pular, ó, pá, o bonequinho já levanta, vivo. Entendeu? É... Vivo. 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 Morto. Vivo. Morto. Isso aqui não é morto não, tropa. Isso aqui é deita. Né? Isso aqui era dormes. Um monte errou aí, ó. Vivo. Morto. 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 Deita. Vivo. Opa, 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 opa. Calma aí, calma aí. Beleza. Morto. Opa, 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 opa. Calma aí, eu vi esse aqui deitando, hein, pai. Eu tô ficando doido. Vou dar um boi porque eu não vi direito. Ô, menininha, vem mais pro meio aqui, ó. Não tô conseguindo enxergar vocês. Alguns vêm pra cá pro meio, ó. Porque vocês estão no canto, vocês estão escapando de rodar, hein. Vamos lá, só... Vem alguns aqui pra frente. Vem pra frente mesmo aqui, ó, assim, ó. Isso aí, tá bom, tá bom. Não muito. E deixa os outros lá do fundo que eu consigo ver. Vamos lá. Caraca, morto. Morto. Deita. Morto. Morto. Oh, meu Deus, vocês sempre caem nessa, né? Isso aqui é o deita, tropa. Morto. Vivo. Morto. Ah, agora foi ligeiro. Morto. Vivo. Dorme. Vivo.
Morto. Sai, sai de luz. Sai, Rosinha. Sai, Rosinha. Meu Deus, Rosinha fica na frente. Vivo. Você errou, Rosinha? Você errou? Você tá se entregando, né? Tá se entregando? Ah, ele errou. Ó. Foi honesto, tá vendo, galera? Eu gosto de gente assim, ó. Nem tinha visto, o menino se entregou. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Vivo. Deita. Vivo. Morto. Vivo. Morto. Ai, caraca, isso aqui nunca falha. Vivo. Ih, caraca, tá gás. Vamos sair, tropa. Ferrou. Será que nós morre? Ai, morri. Não! Vamos lá, rapaziada, continuar o nosso vídeo aí, né, pessoal? É, a gente acabou morrendo, por quê? Porque 40 pessoas é meio complicado, né, rapaziada? É meio difícil aí da gente fazer o morto-vivo, a galera acaba bagunçando um pouquinho, demora pra se organizar. Então essa sala eu decidi fazer com, só com 20 pessoas, beleza, pessoal? E eu vou só dar uma luteadinha ali na caixinha, rapidão. E a gente já vai subir ali pra... na ruazinha. Ó, oh, galera, nós pode fazer aqui na... aqui na clock, né? É, vamos fazer aqui na clock, galera. Eu tô aqui na clock tower, tá? Vamos fazer aqui na clock. Todo mundo vem aqui pra clock. Fica mais fácil aí de... fica mais fácil de... de vocês me encontrar. Porque vai ter gente que vai ficar perdido. Só vem pra clock tower aqui, pessoal. Aqui no... no skipinho, no Harry Potter. Vocês descem a escada aqui, eu tô aqui, ó. Eu vou atirar, ó. Segue o tiro. Segue o tiro, tropa. Aê. Os 20 aqui nessa parede, ó. Os 20 nessa paredinha aqui, encostado. Beleza? Bora, tropa. Todo mundo encosta ali. Os 20 não, 19. Comigo 20, né? Eita, tropa. Agora vai, hein? E galera, ó. Confere aí se deixou o likezão no vídeo. Confere se as notificações estão ativadas. Tá, pessoal? É, dá aquela conferida. Pra vocês não perderem os nossos vídeos, a gente voltou com força total aqui no YouTube, trazendo vídeo todo dia pra vocês, esses vídeos que vocês gostam bastante, de brincadeiras. E é isso, meus parceiros, vamos lá, vou contar 19 na parede, hein, pessoal. Quero ver 19 encostado aqui na parede, todo mundo vivo. Ó, lembrando, pessoal, é vivo, morto e deita, tá? Vivo, morto e deita. Grava bem, hein? Memoriza. Vambora. Vivo. Quem demorar muito pra ficar vivo vai rodar, hein, pessoal. Morto. Vivo. Morto. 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 Vivo. Morto. Mais algum errou, hein, tropa. Mais algum errou, deita aí, pai. Eu vi que algum errou aí, ó. Beleza. O Santos aí, ó. Vamos lá, vivo. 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 Morto. Morto. Vivo. Deita. Nossa, jogaram muito. Só esse aqui que... esse aqui dormiu. Demorou muito. Vamos lá. Vivo. Morto. Nossa, jogaram muito. Vamos sair do gás, tropa. Vamos sair do gás, ó. Vamos ficar aqui de... Vamos buscar safe já? Mas não pega carro, não. Vamos a pé. Vamos a pé todo mundo. Se tiver que morrer, vai morrer todo mundo aí, ó. Beleza, 14, 15, beleza. Vamos lá. Morto. Vivo.
Vivo? Morto? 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 Vivo? Morto, vivo? Vivo, morto? Morto, deita. Demorou muito, pai. Demorou muito. Vamos lá. Deita. Vivo. Morto. Vivo. Morto. Ai, vocês não estão errando. Vivo. Morto. Morto. Morto, deita. Opa! Sabia! Morto, vivo. Pulou a cabeça o outro ali, ó. Sabia. Vamos pra safe, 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 safe. Que dá pra brincar, ó. Todo mundo... Ou lá embaixo... Não, lá embaixo vocês vão morrer. Vai, faz fileira aqui, galera. Aqui, ó. Aqui, ó. Todo mundo faz fileira aqui, ó. Aqui, aqui, filhão. Oxe, o outro caiu lá embaixo, mano. Sobe, sobe, sobe. Faz a fila aqui. Aqui, ó. Vou atirar, galera. Pra vocês saberem onde nós tá, ó. Aqui, ó. Vai. Fica aqui, fica aqui, fica aqui, galera. Aqui na frente. Aqui na frente. Aí. Vamos lá. É... Todo mundo preparado? Deixa eu ver quantas pessoas tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Certinho. Vamos lá. Morto? Nossa senhora. Vivo? Morto, vivo? Vivo, morto? Morto, deita? Deita, morto? Vivo, deita? Vivo, deita? Vivo, morto? Vamos lá. Vivo, morto? Morto, deita? Vivo, morto? Vivo, morto? Morto, vivo? Morto, vivo? Morto, vivo? Vivo, morto? Morto, vivo? Morto, vivo? Que foi? Que foi? Que a... que foi? Que foi? Que sai daí, sai... Jesusinho entrando na frente. Vamos lá. Vivo? Morto? Vivo, morto? Morto, vivo? Morto, vivo? Vivo, vivo? Vivo, morto? Ah, o gás! Tá de brincadeira. Mano, eu queria ver quem ganhou aqui, ó. Pula aí, galera. Ah, não dá tanto dano, não. Calma aí. Vamos continuar, vamos continuar. Deita! Vivo? Morto? Ah! Vivo! Vivo, morto e deita. Vivo, deita e morto. Morto, vivo, morto. Opa, Bob! Eu vi, hein, Bob? Morto. Vai, vai, três sequências agora, hein, tropa. Vivo, morto e morto.
Ah, eu sabia que eu ia pegar. Menininha, menininha, vem aqui, menininha. Vem aqui, menininha. Sai daí da frente, ô de azul. Vamos lá. Morto, vivo, morto. Morto, vivo, morto. Vivo, morto, vivo. Morto, vivo. Vivo, morto. Morto, vivo, morto. Deita, morto, vivo. Nossa, estão jogando muito esse... Opa! Errou. Esse aqui errou. Sobrou três. Deixa eu ver quem ganhou aqui, ó. Deixa eu ver quem ganhou, deixa eu ver quem ganhou. Ó, foi o chinês. Quem é esse? Quem é esse? Corre, Bim. O Falatu. E o Yuyu. JNzinho. Os três foram os campeões do Morto Vivo, rapaziada. Galera, seguinte... Se gostaram do vídeo, entra no nosso Discord. É difícil, né, pessoal? A gente lutar contra o gás, né? Mas a gente tentou. Então deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Abraço do Bim, até o próximo vídeo. Fui, falou, valeu.